Bom dia, amada igreja, a paz do Senhor Jesus, louvado seja Deus. Eu sou a pastora Maria Inês do Ministério Orai Sem Cessar. Eu tenho uma palavra da parte de Deus para o meu e para o teu coração. Eu não sei como você chegou aqui. É dias de tribulação, é dias difíceis que nós estamos vivendo, mas o Senhor tem um convite para mim e para você. Não importa como você está. Eu quero dizer para você que o Senhor está dizendo neste momento, para minha vida e para sua vida, aleluias. Lá em 11, Mateus 11, capítulo 28, onde a palavra do Senhor nos diz assim: Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então o Senhor está dizendo para você que está cansado: vinde a mim. Vocês que estão oprimidos, eu não sei o que está te oprimindo, eu não sei o que está te cansando. Talvez as coisas da vida que você está passando, as tribulações, talvez uma enfermidade, uma situação na tua família, uma situação no teu trabalho, aí no teu casamento, eu não sei, no relacionamento não é fácil muitas vezes. E o Senhor está dizendo para mim e para você: vinde a mim, como estás? Você pode até dizer, mas eu estou no mundo de pecado, mas ele está dizendo: vem, vem, eu vou aliviar você, eu vou tirar você dessa opressão, eu vou tirar você dessa situação que você está vivendo, e tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que eu sou manso e humilde de coração. Talvez você está aí nervoso, angustiado, irritado, porque não existe uma vacina contra a raiva, meu irmão, minha irmã, é só o Senhor para nos dar domínio, para nos dar controle daquilo que nós estamos vivendo. Aleluias, glórias a Deus. E ele diz: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Então a humildade, a mansidão está em Jesus, e quando nós vamos para ele, nós vamos ficar parecidos com Jesus, nós vamos andar com Jesus, e o Senhor vai nos ensinar a ser manso e a ser humilde, e vai tirar esse fardo pesado que está sobre os nossos ombros quando nós vamos até a Ele, quando nós confiamos nessa palavra, que essa palavra é uma palavra libertadora, é uma palavra, um convite para nossa libertação. Em o nome de Jesus, que você tenha um ótimo final de semana, que você possa ser agraciado por Deus, que você possa ter o seu fardo leve a partir deste momento. Em o nome de Jesus, Jesus te ama e eu também.